é um Porsche 944, ano 88, motor 2.5, 4 cilindros. Tem essa cara toda de foguete aí, mas é um motor de cadete, né? Anda que nem um cadetão. Vida elétrica, trava elétrica, ar-condicionado, um kit de rodinha roof. Tem essas faixinhas decorativas aí. O carro é fantástico, só não anda. Mas é um carro gostoso de andar, passear, dar um rolê. Mas é um carrinho legal. Porsche fez esse carro aí na época com uma proposta de ser um carro mais pro dia a dia, o pessoal usar para trabalhar e tudo mais. Mas tem poucas unidades aqui no Brasil, lá fora acha fácil, tem bastante. É um carrinho até que pegou na época, mas aqui não veio muitos não. Cara, que eu sei, que eu mapeei, assim, andando mesmo, restaurado, andando inteirão, tem 6 a 7. Tem bastante outros modelos, outras unidades desse carro, mas bem judiadinha, pintura queimada, faltando peça, interior zoado. E a maioria é 83, 85. Esse é 88. 88 mesmo eu nunca vi. Esse é o primeiro que sei que é mais moderninho, interior mais moderninho e tal. Pô, deve ter outros por aí, mas conhecidos mesmo, 88 só esse. Com teto, ar-condicionado, tudo direitinho. A gente começou essa oficina aqui, o meu sócio começou a oficina aqui com outro sócio, com outro amigo nosso, e aí aconteceu de eu cair de paraquedas aqui para ver uma moto, fiquei sabendo que era deles, acabei entrando de sócio junto, esse carrinho estava exposto aqui, acabamos fazendo negócio no carro, gostei do carro no dia que eu vi, falei, pô, esse carro tá vendo, ah, tá, fica com o carro, falei, puta, não sei, não, fica com o carro, fica com o carro, beleza, levei o carro embora e tá comigo desde então. O que também não faz muito tempo, faz um ano mais ou menos. E o carrinho é fantástico. Na parte mecânica ela deixou a desejar assim, podia ter colocado um motorzinho 6 cilindros, tem algumas versões turbo também, mas que poderiam ser mais fortes. Do resto o carro é fantástico, hein? Tem ar-condicionado, teto solar, o teto é removível, é elétrico e removível, então você tira, você quer ficar com a capota aberta, tudo elétrico, trava elétrica, vidro elétrico, os faróis pop-up são da hora pra caramba. Tirando a mecânica, que é sim fraca pra esses carros, o carro é animal, não tem o que falar. O design é legal, foge um pouco do convencional dos Porsches, né? Então fica aquela com uma linha mais quadrada, eu acho bem legal, acho da hora esse carro. Cara, a sensação dele é o seguinte, você parece que você tá num carro de corrida mesmo, câmbio traseiro, centro de gravidade é fantástico, bom de curva, macio, ao mesmo tempo ele firme, só mecânica que é um pouquinho mais fraca, não é aquele Porsche de corrida, né? Cara, a oficina tem essa pancada de moto legal aí, a gente faz customização, restauração, revitalização, a gente compra as motos para nós também, para reformar, reconstruir essas motos, dar uma restaurada legal e comercializar. O foco aqui nosso é mexer com moto antiga, de preferência BMW, aquelas motor boxer. Então o nosso foco são motos antigas mesmo, clássicas, difícil de achar, mas a gente faz customização de Harley, Triumph, a gente mexe com todo tipo de moto aí.
cara, aqui, esse espaço aqui era o museu do Fittipaldi, uma coisa assim. Eu não cheguei a conhecer esse lugar antes de ser a oficina. Mas a gente alugou do Paulo e aí já tinha essa monte de macacão, essas fotos, esses posters aí dos Fittipaldi. E aconteceu que a gente acabou realocando as coisas, colocamos o carro na parede, fizemos esse mobiliário, demos uma cara de oficina mesmo. Mas já tava tudo aí, e que ficou legal pra caramba. Você vê que é dá uma cara de oficina mesmo, assim, é um negócio bem legal. Eu sou bucomaxilo, cirurgião bucomaxilo, trabalho na Prevent Senior, não tenho consultório mais, então dependo de plantão, vivo de plantão, cirúrgico e correria. Começou, foi a oportunidade, veio a pandemia, aí a gente começou a trabalhar um pouco menos, hospital, clínica, a coisa começou a ficar parada, aí comecei a envolver com isso, falei, ah, vou comprar uma moto, vou trocar de moto, vou trocar de carro, vou fazer isso, vou fazer aquilo. Eu acabei conhecendo os caras, o Amauri, lá da C10V8, o Tomé e o Juninho aqui na época com as motos, e acabamos entrando pro jogo. Tomei gosto pela coisa e estamos aí, mexendo com carro, com moto, restaurando, customizando, garimpando também, saindo atrás de ferro velho, comprando carro para todo lado, é por aí vai. Eu estou vendo isso aí como um negócio mesmo, como um business, uma maneira de diversificar a renda e ao mesmo tempo se divertir, porque é legal você fazer isso aí, mexer com carro, mexer com moto, os perrengues que passa. O primeiro perrengue é ter que mexer com o computador, que quando o documento era verdinho, bonitinho, você põe no bolso, foda-se, agora tem essa QR Code, essas paranoia aí, aplicativo, puta saco. Você vende o carro, tem que ficar tirando print, passar pro cara, puta viadagem. Entendeu? Já começa por aí. Eu gosto de escrever na mão, cara, ó, tá aqui, irmão, ó, teu orçamento é esse, vai fazer isso no carro, tá aí, dá um visto aí, tamo junto, fio do bigode. Mas a coisa tá mais moderna aí do que deveria. E perrengue é assim, puta, precisa achar a porta da C10. Tá. Então pega o carro, para o que tá fazendo, vai nos ferro velho, viaja aí, desmanche, compra motor, compra peça, aí não tem o motor que você queria, o cara quer aquele motor. O cara já vendeu, o cliente quer, você não consegue achar, é perrengue mesmo. O carro vai, falta ajuste, acerto, moto queima junta, para na rua. Tem hora da vontade de pegar todas essas coisas velhas assim, ó, pôr na prensa e vender, tá ligado? Falar, vende no quilo isso aí. Mas na maioria das vezes a gente pega gosto mesmo e quer fazer as coisas certas e vão pra cima. Carro antigo é mais fácil você achar peça, os carros são mais fáceis, mesmo também tem um mercado aí de reprodução de peça, de importação maior do que moto. Pega essas motos BMW, essas com motor boxer, é difícil achar peça para elas. Não vieram muitas, não é todo mundo que tem, a maioria que tem, tem para coleção, deixa a moto guardada, então não usa, se não usa não quebra, não vai para manutenção, não quer customizar. Então dá um pouco mais de trabalho sim, tem que importar bastante coisa, procurar no eBay, ligar pros caras lá fora, ver se tem, negociar, mandar vir. Mas é um trampo legal, é, acaba sendo divertido isso aí. Mas tem dia, igual ontem, a gente tava aí louco, cara, por causa da motinha que estourou a junta, na hora de entregar, não tem, não acha, nem você vai no Mercado Livre, dá, não dá nem o similar, dá assim, não existe, assim, nenhum item para busca. Então a gente tem que se virar, tem que recortar, tem que mandar fazer, imprimir 3D. É isso. Se quiser um conselho pra galera que tá pensando em começar essas coisas, não comece, cara, porque vai arrumar pra cabeça. Larga a mão, vai fazer outra coisa, compra um carro antigo já funcionando, legal, dá uma turbinadinha e vai brincar. Agora, tem um carrinho, quero mexer, cara, vale a pena fazer também, se é do gosto do cara. Agora, quer fazer, quer, traz aqui, pô, chama nós. Vamos fazer, a gente faz pra você. Quer botar V8 na C10? Coloca. Quer botar LS em Gol? Coloca. Traz aqui. E acabou, né?
Acabou? Não, só mais um. Deixa eu ver quanto tempo.